seja melhor em 2012. E aí, três? He's the reason I take pride in my last name. No, he never made the headlines. Nobody sings his song. So for every unsung hero, I'm singing this today. So raise your bottle to the boys and let's remember all the fallen and the price they had to pay. Hold them up high and salute all the ones that made it back, and for the ones away from home, don't forget to pray. Grandpa can sing you every Hank Williams song, but it's amazing grace that brought him back. He shed a tear talking about it. Fought a war, some say in vain. Well, he came home in a wheelchair. Now he walks with a cane. It seems like every generation has to pay the cost. I think about my family and the good things I've been lost. So raise your bottle to the boys and let's remember all the fallen and the price they had to pay. Hold them up high.
From Bunker Hill to Fallujah, all the fallen and the price they had to pay. Hold them up high and salute all the ones that made it back, and for the ones away from home, don't forget to pray. Don't forget to pray. No, don't forget to pray. Vem pra cá, pra Mulherama, vai ser pra DT, festa da semana. Vem pra cá, pra Mulherama, barulho todo dia, pinta de bacana. Não vou me segurar, o chão vai balançar, a festa vai rolar, na República ou na rua, é muita condição, galera azaração, o trem vai ficar bom, pega, continua, o bicho vai pegar, mulher não vai faltar, levanta o som do carro e cai na bebedeira, pegada quente, galera envolvente, esquema tá montado, é mulherada de primeira. Vem pra cá, pra Mulherama, vai ser pra derreter, festa da semana. Vem pra cá, pra Mulherama, barulho todo dia, pinta de bacana. Vem pra cá, pra Mulherama, vai ser pra derreter, festa da semana. Vem pra cá, pra Mulherama, barulho todo dia, pinta de bacana. Não vou me segurar, o chão vai balançar, festa vai rolar, na República ou na rua, é muita condição, galera azaração, o trem vai ficar bom, pega, continua, o bicho vai pegar, mulher não vai faltar, levanta o som do carro e cai na bebedeira, pegada quente, galera envolvente, esquema tá montado, mulherada de primeira. Vem pra cá, pra Mulherama, vai ser pra derreter, festa da semana. Vem pra cá, pra Mulherama, barulho todo dia, pinta de bacana. Vem pra cá, pra Mulherama, vai ser pra derreter, festa da semana. Vem pra cá, pra Mulherama, barulho todo dia, pinta de bacana. Vem pra cá, pra Mulherama, vai ser pra derreter, festa da semana. Vem pra cá, barulho todo dia, pinta de bacana. Vem pra cá, pra Mulherama, vai ser pra derreter, festa da semana. Vem pra cá, pra Mulherama, barulho todo dia, pinta de bacana. Vem pra Barreto, caiu. Vem pra cá, pra Mulherama, vai ser pra derreter, festa da semana. Vem pra cá, pra Mulherama, barulho todo dia, pinta de bacana. Tem que evitar esse negócio. Aqui a galera elitizada. Ali a área VIP. A área VIP tá no canto lá, ó. E assim vai, aqui é Barreto. What if he's talked to Birmingham? If it hadn't been for love. Never I would call the trigger. Estamos aqui em Barreto, na piscina agora, da chácara.
último dia. Gostoso de verdade. Muito! 2013 que nos aguarde. Toque esta aqui, não está com nada. Me dá isso, não. Toque pra nós. Toque, tome uma lambada. Pera, chupa a virilha dela. Toque esta aqui, não está com nada. Chupa pra nós. Nós, chove, tome uma lambada. A chinela amarela. A chinela amarela. A chinela do Web, ele adora amarela, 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 a luz de amarela, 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 e amarela. Vamos pra onde? Agora nós vamos para a Avenida 44. Embriagado. Você quer o quê? Galera, hoje é o último dia de Barretos, né? Estamos indo agora lá pra Avenida 43, mais um, 44. 44, né? E assim, galera aqui tá... É o primeiro de quantos anos? Vai. Primeiro de 44, igual a Avenida. Vai chegar mais um aqui, ó. Vai fazer um depoimento pra gente aqui, ó. Aí, meu ídolo, estamos indo lá pra Avenida 44. Mais uma lá que vai batizar. Gente, super animados. E aí, qual a sua expectativa aqui? Muita alegria. Isso aqui era um terminar de curtir. O quê? Ele tá bêbado. Não liga, galera, ele tá bêbado. Bora. Prova da religião. Olha, gente, o ser humano vem pra Barretos e encontrar todo mundo sorrindo. Olha aqui. Oh, cor mais linda, meu Deus. Essas duas meninas aqui bonitas. A Rayana trabalhando a filmagem. A Rayana passou, trabalha. Aqui a nossa galera, gente boa. Deixa eu levar agora. Why, oh why can't I?